Así es. Ah, ya está activo. ¿Boa? Vem cá. Boa. Boa. Vamos tomar outra vez, não. Ai, mano. Tá, viado. Pega a moça, meu correio. Aí. Caralho, vale me 10 não, velho. O cara só tá na casa. Pijama. Pode. Um tiro no Jordan. Ah, mano, vai entrar que tá aquecada. Ligaram o cheat. Que isso, mano? Jordan deu 3 capturas da parede, garoto. Ligaram o cheat, velho.